É isso aí, família. Bom dia com Jesus. Família, aquela zoada infernal que você escuta atrás do seu palio, do seu carro palio. Vou mostrar a vocês agora, família, o que é. O mecânico aí condenou o amortecedor do cliente aqui, ó. Não foi? Condenou o amortecedor. Quando eu fui olhar aqui, família, é só esse batedor aqui, ó, família. Quando ele se estraga, ó. Olha, tava uma zoada infernal, ó. O amortecedor tá bom. Quando você, o seu carro tiver assim, ó, com essa zoada aqui, ó. Você vem atrás do carro e balança aqui, ó. Isso aqui se chama o batedor. Entendeu, família? Isso aqui é o batedor, ó. Olha. Aí os mecânicos vai e condena o amortecedor, mas não, aqui, ó. Trocou o batedor, ó, o carro vai parar essa zoada, tá vendo? Tanto aqui como esse lado também, ó, família. Esse lado é porque tava se acabando ainda. Aí não tá aquela não, mas aquele lado lá tá solto. Aí a gente tem que botar isso aqui, ó, batedorzinho novo. Acabou, se precisa trocar amortecedor não. Sem muito esparro, entendeu? Olha lá, vou mostrar pra vocês de novo aqui. Chegou aqui, ó, atrás do carro, ó. Só trocar essa pecinha aqui. Essa pecinha aqui na oficina eu faço R$ 50. R$ 50 o batedor, tal. Aí eu trocar agora pro cliente aqui e vamos de marcha. Pronto, família, aqui você já vê a diferença aqui, ó, família. Você já vê a diferença, olha o batedor que tava. Só isso aqui, ó. E essa tampa aqui, ó. De cima ela que bate. Tá vendo? Aí trocando esse batedor, o batedor, a diferença do pedaço do batedor pra esse. Tá vendo? Se estragou, começa a bater, meu filho. Todos os espalha aí, todos os seus carros aí que tem essa tampinha aqui, ó. Que tem essa tampinha aqui, ó. Ela bate pra caramba, velho. Bate, parece que o carro vai se desmontar a traseira. Foi ou não foi? O carro tava parecendo que ia se desmontar a traseira, foi não? É isso aí, família. Vamos embora. Cuida. Daqui a pouco eu mostro pra vocês ele num lugarzinho ali. É isso aí, minha família. Ele num lugarzinho já, tá vendo o batedor aqui, a coifinha. Aqui, ó. Não tem como mais subir, não, pra bater lá em cima, não. Entendeu? Agora eu vou botar aqui a ruelinha dali de cima. Acabou-se. Tá pronto. Acabou essa zoada. Já era. Acabou essa zoada.